E rapaziada, você que tá ligado aqui, vou desentrar, já vou entrar na minha live, aqui, mas lá no Facebook, viu? Tá bom? Eu e o Fruto Sensual, mas tá lindo, ó. Valerinha tá linda. Como é que faz, hein, você? Ó, pessoal, vamos lá pro Facebook, Vanderlei Andrade Oficial. Assistam a live, a gente tá aguardando vocês, pra vocês não perderem nadinha. Ó, 15 minutinhos, 20 minutos, a gente espera vocês lá, tá bom? Mas credo, maluco.